aí, galera, beleza? Muito obrigado mais uma vez por nos acompanhar nas nossas redes sociais. Vou apresentar para vocês agora esse projeto sensacional. Fizemos um painel, para colocar a TV, as prateleiras. Fizemos aqui também um grande espaço, uma porta de correr, certo? Como aqui é uma varanda gourmet, então a madeira está tratada com anticupim impermeável, por causa da quando vem a chuva, com o vento forte, quando molhar aqui, não vai estragar e nem atingir a madeira, tá certo? Então, mais um projeto postou nós fazemos. Quem quiser entrar em contato com a gente, 98 São Luís, 8256, 1510. Márcio Max Dantas, Facebook, Instagram. E se gostou, nós fazemos. Valeu!